fica de quatro horas de pau dentro. Taco lá dentro, não tira de dentro. Taco lá dentro, não tira de dentro. Não taco lá dentro, não tira de dentro. Taco lá dentro, não tira de dentro. O menor aqui tá tomando foto de 600. Não tiro de dentro, taco lá dentro, não tiro de dentro. O latão e vai pro 16. Taco lá dentro, não tiro de dentro. O matão e vai pro 16. E vai pro 16. Taco lá, taco lá, taco lá dentro, não tiro de dentro. Taco lá dentro, não tiro de dentro. Mal venta, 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 mal ven